Ô, Pastor Valdeci, é um grande prazer que esse vídeo chegue até você, viu? E que a sua vida ainda é um exemplo de vida para mim, que nossa vida é passageira mesmo, cara. O mais importante de todos nós é isso aqui, ó. Transformar no casulo, esperar e ela tá nascendo aqui. Essa é minha casa, minha sala. Essa daqui é o lugar que tá tudo dentro do barco aqui. Essa daqui é o lugar que tá tudo dentro do barco aqui. Lembro do senhor gesticulando lá no coral. É esse professor que eu quero ser para outras pessoas. Com a ternura. E cabreúva, não tem a lembrança de cabreúva, né, de subir na montanha e chegando lá no topo. Jesus, proteja o Valdeci onde ele estiver. Acompanhe a jornada dele. Se for chegada ou partida, que o senhor esteja com ele. Sem a cruz, eu e você não seria nada. E essas imagens vão para o Pastor Valdeci. Viu, Pastor Valdeci? É assim que eu vejo, ó. Cuida totalmente de ti. Deus toca a sua vida com as mãos dele. Se o senhor estivesse aqui falando de Deus para mim, nesse ambiente, na minha igreja, no meu templo. Pastor Valdeci, ótima jornada aí. Espero que a gente possa se encontrar logo mais, tá bom? Ótima jornada para você. E a cruz é mais importante de qualquer outra coisa. É loucura para o mundo.